Olá, queridos amigos do canal Gênese. Sejam bem-vindos ao nosso espaço de convivência para mais um momento de reflexão em torno da doutrina dos Espíritos. Hoje, com o nosso episódio Os Imortais. E como sempre o fazemos, iniciando com o prefácio do livro Evangelho segundo o Espiritismo, com uma mensagem do Espírito de verdade, que é Jesus. Os Espíritos do Senhor, que são as virtudes dos céus, qual imenso exército que se movimenta ao receber as ordens do seu comando. Espalham-se por toda a superfície da terra e, semelhantes a estrelas cadentes, vêm iluminar os caminhos e abrir os olhos aos cegos. O nosso episódio de hoje é uma lição de número 26, que nós vamos dar o título de Dissecado Vivo. Uma comunicação mediúnica acontecida no grupo Meimei, fundado por Arnaldo Rocha e Chico Xavier, na cidade de Pedro Leopoldo. Comunicação essa do dia 2 de setembro de 1954. Espero que esse nosso episódio traga para você, a partir da experiência dolorosa desse companheiro, ensinamentos que possam corroborar com o entendimento das leis da vida, que o Espiritismo explora como a filosofia que traz uma teoria moral baseada no cristianismo, nos ensinos de Jesus, a nos auxiliar a abrir os portais da imortalidade. Vamos abrir a lição trazendo um comentário do nosso saudoso, querido amigo Arnaldo Rocha. Na reunião da noite de 2 de setembro de 1954, no momento habitual das instruções, fomos surpreendidos com a visita de Joaquim, um irmão cuja identidade não nos é possível fornecer. Apreciando-lhe o comunicado, será interessante recordar que, algum tempo antes, fora socorrido em nossa agremiação. Surgira revoltado e infeliz. Dizia-se molestado por fortes jatos de água fria e alegava estar sendo dissecado vivo numa aula de medicina anatômica. Afirmava sentir pavoroso sofrimento. E lembramo-nos perfeitamente de que repetia a cada passo entre lágrimas, aspas, como é possível aplicar semelhante procedimento a um homem vivo? Não há justiça na terra? Regressando ao nosso grupo na noite referida, Joaquim esclareceu-nos que sofrera a pena de talião, em toda a sua dureza, de olho por olho e dente por dente, fazendo-nos sentir que nos reencarnamos para crescer em virtude e entendimento, cabendo-nos a obrigação de praticar o bem, dentro de todas as possibilidades ao nosso alcance. Para renovarmos as causas que preponderam em nosso destino, segundo a lei de causa e efeito. Realmente, a palestra de Joaquim é uma preciosa lição para nós todos, convidando-nos a aproveitar com o máximo de nossa boa vontade e de nossas forças a presente romagem que desfrutamos na Terra. Pois bem, agora, queridos amigos do canal Gênese, vamos acompanhar a descrição dolorosa do irmão
em sofrimento no mundo espiritual, se comunicando através das faculdades psicofônicas de Francisco Cândido Xavier. Há meses, abrigaste-me, meu espírito, em vossa estação de pronto-socorro espiritual. E volto para trazer-vos notícias. Simples é o meu caso. Entretanto, é uma lição, e todas as lições que falam de perto aos vivos, acordados depois da morte, certamente interessam aos que jazem, por enquanto, adormecidos na carne. Minha derradeira máscara física era a de um pobre homem que tombou na via pública, num insulto cataléptico. Tão pobre que ninguém lhe reclamou o suposto cadáver. Conduzido à laje úmida, não consegui falar e nem ver. Contudo, não obstante a inércia, meus sentidos da audição e do olfato, tanto quanto a noção de mim mesmo, estavam vigilantes. Impossível para mim descrever-vos o que significa o pavor de um morto-vivo. Depois de muitas horas de expectação e agonia moral, carregaram-me seminu para a câmara fria. Suportei o ar gelado, gritando intimamente sem que a minha boca hirta obedecesse. Não posso enumerar as horas de aflição que me pareceram intermináveis. Após algum tempo, fui transportado para certo recinto em que grande turma de jovens me cercou, em animada conversação, que primava pela indiferença à minha dor. Inutilmente procurei reagir. Achava-me cego, mudo e paralítico. Assinalava, porém, as frases irreverentes em torno e conseguia ajuizar quanto à posição dos grupos a se me dispersarem junto a mim. Mais alguns minutos de espera ansiosa e senti que lâmina afiada me rasgava o abdômen. Protestei com mais força, no imo de minha alma. No entanto, minha língua jazia imóvel. Tolerando padecimentos inenarráveis, observei que me abriam o tórax e me arrebatavam o coração para o estudo. Em seguida, um choque no crânio para a trepanação fez-me perder a noção de mim mesmo e desprendi-me. Enfim, daquele fardo de carne viva e inerte, fugindo horrorizado, qual se fora um cão hidrófobo sem rumo. Não tenho palavras para expressar a perturbação a que me reduzira. E até agora, não sou capaz de imaginar com exatidão as horas que despendi na correria martirizante. Trazido, porém, à vossa casa, suave calor me regenerou o corpo frio. Escutei as vossas advertências e orações. E braços piedosos de enfermeiros abnegados conduziram-me de maca a um hospital que funciona como santa retaguarda, além do campo em que sustentais
abençoada luta. Banhado em águas balsâmicas, aliviaram-se-me as dores. Transcorridos alguns dias, implorei o favor de vir ao vosso núcleo de prece, solicitando-vos cooperação, para que todos os cadáveres, constrangidos aos tormentos da autópsia, recebesse, por misericórdia, o socorro de injeções anestésicas, antes das intervenções cirúrgicas, para que as almas, ainda não desligadas, conseguissem superar o pavor cadavérico, que depois da morte é muito mais aflitivo que a própria morte em si. Em resposta, porém, à minha alegação, um de vossos amigos, que consideram agora também por meus amigos e benfeitores, numa simples operação magnética, mergulhou-me no conhecimento da realidade e vi-me em tempo recuado, envergando o chapéu de um mandarim principal. O rubi simbólico investia-me na posse de larga autoridade. Revi-me numa noite de festa, determinando que um de meus companheiros, por mero capricho de meu orgulho, fosse lançado em plena nudez num pátio gelado. Ao amanhecer, recomendei-lhe furtassem os olhos. Mandei algemá-lo, qual se fora um potro selvagem, embora clamasse compaixão. Impassível, ordenei fosse ele esfolado vivo. Depois, quando o infeliz se debatia nas vascas da morte, decidi fosse o seu crânio aberto, antes de entregue aos abutres em pleno campo. Exigi ainda lhe abrissem o abdômen e o tórax. Reclamei-lhe o coração numa bandeja de prata. O toque magnético impusera-me o conhecimento de minha vida. As reminiscências de sucessos tão tristes confortavam-me e humilhavam-me ao mesmo tempo. Em pranto, nas fibras mais íntimas, indaguei dos mentores que me cercavam. Será, então, a justiça assim tão implacável? Onde o amor nos fundamentos da vida? Alguém que para vós aqui se movimenta, a afeição de generosa mãe de todos, explicou-me com bondade. Ele se refere ao espírito Meimei, que estava ali auxiliando a entidade espiritual. Meimei também uma entidade, numa condição de enfermeira no além-túmulo. Lembrando que Meimei é a esposa desencarnada do Arnaldo Rocha, que coordenava aquela sessão ao lado de sua alma querida, Chico Xavier. Ouçamos, Meimei. Amigo, viveste na indiferença e a ociosidade atrai sobre nós, com mais pressa, as consequências de nossas faltas.
E por essa razão que a justiça funciona matematicamente para contigo, já que não chamastes a luz do amor ao campo do teu destino. Joaquim então disse para todos os ouvintes da sessão mediúnica através do médium Chico Xavier: compreendi então que se houvesse amado, cultivado a árvore da fraternidade, de certo que outras sementes, outras energias e outros recursos teriam interferido em minha grande tragédia, atenuando-me o sofrimento indescritível. É por isso que, como lembrança, trago-vos a lição do meu passado presente, com a afirmação de que tudo farei para aproveitar os favores que estou recolhendo, recordando a vós outros, e talvez seja este o único ponto valioso de minha humilde visitação, a palavra do Evangelho, quando nos deixa entrever que só o amor é capaz de cobrir a multidão de nossos pecados, de nossos erros, dos nossos infortúnios ocultos, as nossas imperfeições, que a humildade e o serviço, a boa vontade e as boas obras nos orientem o caminho, porque com semelhante material edificaremos o elevado destino que nos aguarda no grande porvir. Para exaltar a justiça consoladora, a justiça que é também misericórdia de nosso Pai. Joaquim, livro Instruções Psicofônicas, que eu tenho a grata honra de ter originais, que me fora confiado por Arnaldo Rocha, que estará na mão do grande público espírita em breve. Meus queridos companheiros, cito ainda o DVD Instruções Psicofônicas, com algumas destas mensagens recuperadas em áudio pelo querido companheiro da Versátil, o Oceano Vieira. Vocês encontram esse DVD para adquirir, que nós agradecemos, inclusive, ao Oceano por nos ter autorizado divulgar esse material em áudio, em vídeo. Lembrando que os direitos do livro pertencem à Federação Espírita Brasileira. Mensagem comovente. Os Imortais é um espaço em que utilizamos para trazer os Espíritos do Senhor, que são as virtudes do céu, qual o imenso exército que se movimenta ao receber as ordens de seu comando. Espalham-se por toda a superfície da terra e, semelhantes a estrelas cadentes, vêm iluminar os caminhos e abrir os olhos aos cegos. A história de Joaquim fora utilizada por estes Espíritos do Senhor, que autorizaram
para que ela fosse dividida com você, comigo e com um número incontável de corações. Qual o objetivo? Nos mostrar a magnitude do amor, da misericórdia, que acolheu Joaquim após o seu infortúnio no mundo espiritual. Ele foi socorrido no núcleo de prece, naquela casinha humilde que fora fundada por Arnaldo e Chico em Pedro Leopoldo, o Grupo Meimei. Grupo de companheiros que se reuniam aos sábados para fazer uma oração em favor dos sofredores, acolhê-los e, ao mesmo tempo, aprender com suas histórias no intuito de refletirmos quanto à importância da vida. Questão 132 do Livro dos Espíritos. Qual o objetivo da encarnação? Deus impõe para nos fazer progredir, para que nós possamos nos despertar e nos identificar como espíritos, filhos de Deus, que temos uma destinação, que temos uma sagrada oportunidade de estarmos usando o corpo de carne em sociedade, na atual reencarnação. E que a cada um, segundo suas obras, mediante ao investimento, ao trabalho, ao esforço, ao estudo, as obras serão avaliadas por nós num determinado instante da nossa trajetória. No caso de Joaquim, conforme ele afirma, viveu uma vida de ociosidade, sem se comprometer com a causa do bem, indiferente, desencarnou numa situação de indigência. Seu corpo foi dissecado, e ele afirma, dissecado vivo. É óbvio que ele estava desencarnado, mas na cabeça dele, com o entendimento que ele possuía, parco, pobre, ele se julgava ainda vinculado ao corpo, porque, de acordo com a nossa ótica e a nossa vivência, nós podemos materializar ou desmaterializar as propostas de vida. Grande parte da sociedade dita civilizada, e no Livro dos Espíritos nós vamos nos deparar na lei de sociedade, numa expressão muito importante da espiritualidade, que a nossa sociedade dita civilizada, ela é apenas esclarecida. Porque civilizada seria se operacionalizássemos conforme a lei divina, que está esculpida dentro de cada um. André Luiz perguntou a Druso, a Sanzio, no livro Ação e Reação, como poderia se definir a lei divina? Apoiados na afirmativa do Livro dos Espíritos, que fala que é uma lei natural, que é divina, filosoficamente, Sanzio afirma que a lei divina é o bem para todos, o bem para si, o bem para a coletividade. Então, quando nos desconectamos desse princípio que é orientado pela consciência, nós nos desarmonizamos. Nós mudamos a rota e escolhemos muitas vezes, com o auxílio da própria tecnologia dos dias atuais, desse momento histórico do século XXI, um direcionamento para o precipício numa velocidade supersônica. Devemos repensar, meus amigos, verificar que estamos aqui para sermos humanos, sermos humanidade,
E que a virtude não é imposição de religiões. A virtude é uma descoberta e um investimento quando verificamos que ela é boa e que ela faz o bem, porque ela é justa, portanto, sagrada. Ela é bela, imponente, nobre. Queridos amigos, os imortais, os espíritos vêm nos mostrar a beleza do amor que Jesus viveu entre nós. Jesus é a luz da filosofia, porque ele operacionaliza de uma forma exuberante. Não há discrepância, não há hipocrisia, não há contradição. Mas para chegar no estágio que ele chegou, ele deu a vida, ele se comprometeu em amar. E é óbvio que o estágio evolutivo dele, nós nos deparamos com o maior gigante que aqui passou. E o gigante é conhecido pelo tamanho e profundidade da sua pegada. E essa pegada se chama generosidade. Ele veio ao mundo para nos mostrar que a vida tem um sentido divino e que somos filhos do mesmo Pai. Portanto, somos irmãos e devemos viver como tais, apoiados na fraternidade, observando que a igualdade é de oportunidades e ela não é medida pelos homens, mas pela providência divina. E por isso temos liberdade. E a teoria espírita é a teoria moral da liberdade. É a teoria que nos concede responsabilidade. E assim vamos progredindo na direção das estrelas, do cosmos. Pois somos viajores da imortalidade. Arnaldo, Chico e a equipe de Pedro Leopoldo acolheram esse coração através da mediunidade evangelizada. Você que está chegando no Espiritismo, lembre-se que não há Espiritismo sem Kardec. E Kardec trouxe para nós, inspirado pelos imortais, que fora da caridade não há salvação. Não é fora do Espiritismo, é fora do bem, não há possibilidade de sermos felizes. Mas em Espiritismo, uma das pontes principais que nos projetam para o alto é a ponte do atendimento espiritual, a terapêutica do consolo, da esperança, da orientação, do encaminhamento, da parceria. Somos inclusivos, plurais. E como afirmam os jovens nos dias de hoje, devemos estar juntos, pois separados somos pontos de vista, mas juntos somos união. Independente da sua crença, da sua ideologia, lembre-se que o mundo será melhor quando nos fizermos irmãos, irmãos em Cristo. Que Deus nos abençoe, que Jesus esteja conosco. Inscreva-se no nosso canal, compartilhe o vídeo e venha fortalecer a família Gênese, o canal que gera ideia, que promove vida. Valeu! Me despeço com a saudação dos cristãos dos primeiros tempos. Ave Cristo! Ave Cristo! Ave Cristo! Até o próximo episódio. Muito obrigado!